E aí galera, beleza? Meu nome é Irilésio. Hoje estou trazendo um vídeo novo para vocês. No vídeo de hoje vamos falar do peixe de água doce, o famoso cachara. Fique até o final do vídeo. Tem umas dicas para você pescar o seu troféu. Mas antes de começar esse vídeo, eu gostaria de lhe pedir, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe seu joinha no vídeo, para nos ajudar. Já se inscreveu no canal e deixou seu joinha? Confere comigo. Ele é conhecido popularmente como surubim cachara ou surubim atigrado. O cachara é um peixe de couro. Possui o corpo alongado e roliço. A sua cabeça é achatada e grande, pois representa 1/3 do total de seu corpo. Sua coloração é cinza escura no dorso, clareando em direção ao ventre, sendo branca abaixo da linha lateral, com esporões nas pontas das nadadeiras peitorais e dorsal. Às vezes, apresenta algumas manchas arredondadas ou alongadas no final das faixas. Essa espécie pode alcançar 1,20 m de comprimento e atingir mais de 20 kg. No Brasil o peixe é conhecido como cachara, no Pantanal e como surubim. Na bacia amazônica ele se diferencia de outras espécies devido às suas manchas. Por outro lado, além das manchas espalhadas pelo seu corpo, o peixe tem 6 barbilhões compridos em sua cabeça. O cachara habitam em locais de águas mais lentas, próximas a camalotes, água-pés, onde espreita suas presas e se refugia dos predadores. É possível pescar a espécie nas regiões Norte e Centro-Oeste, na Bacia Amazônica, Araguaia, Tocantins e Prata. Você também pode realizar a pescaria em estados como São Paulo, Paraná, Minas Gerais e Santa Catarina. Alimentação. O cachara alimenta-se de outros peixes, com preferência para peixes de escamas, mas, em algumas regiões, alimenta-se também de camarões e caranguejo. O cachara é piscívoro e tem um ataque muito rápido e certeiro. É um predador com hábitos noturnos, se alimenta de outros peixes. Por exemplo, mussum, tuvira, lambari, piau, curimbatá e alguns organismos aquáticos costumam compor a alimentação do bicho. Reprodução. Realiza migração reprodutiva, rio acima, a partir do início das enchentes. Os peixes desta espécie aproveitam o período de piracema para realizar a desova. Ou seja, eles têm uma migração reprodutiva, em que precisam nadar rio acima, durante a seca ou a partir do início das enchentes, para se reproduzir. Portanto, cabe citar que a fêmea se torna sexualmente madura com 56 centímetros e o macho com 45 centímetros. Curiosidades. Muitas pessoas costumam confundir as duas espécies, pintado e o cachara, pois os animais apresentam algumas similaridades. O termo surubim, do tupi-guarani, funcionava como um prefixo para esses dois peixes. Surubim pintado ou surubim cachara. O termo surubim significa peixe verde ou azulado. Bom, a confusão ocorre porque eles pertencem à ordem Siluriformes, que abrange mais de 600 espécies. Mas, sempre tenha em mente que apesar de serem desta ordem, os animais são diferentes. Escrevam no comentário se vocês querem que eu faça um vídeo falando das espécies Siluriforme. Inclusive, caso você tenha conseguido capturar um peixe muito grande desta espécie, provavelmente é uma fêmea.
As fêmeas costumam atingir um tamanho maior do que os machos. Além disso, caso você pesque um peixe com menos de 56 centímetros, devolva ao rio para que ele consiga se reproduzir. Dicas para a pesca do peixe cachara. Cabe citar que esta espécie é mais ativa durante a noite, quando sai à procura de peixes. Portanto, realize a pesca noturna para capturar o peixe, caso seja possível. Da mesma forma, você pode priorizar a pesca da tarde até o amanhecer. Provavelmente a espécie estará menos ativa com a luz do dia, mas é possível capturar alguns peixes. Também é importante que você pesque durante as épocas de fevereiro a outubro, visto que é um momento de maior atividade dos peixes. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Gostou das informações? Se inscreva no canal, deixe seu joinha, deixe nos comentários sugestões de peixes para fazer os próximos vídeos.